Mostra do Rio Preto, bem conhecida, em frente à Geração Profética. A Priscila tá aqui com a gente, o Rafa tá aqui com a gente. Manda um beijo pra galera aí, Rafa. Tem aqui muitos carros passando aqui nesse momento, ó. E tem algo acontecendo aqui, o nosso músico esplêndido, Alexandre, tá tirando uma música dos Arames Farpados. Olha só. Faz a virada. É isso aí, pessoal. Ele não vai parar por enquanto, porque aí tem muita coisa ainda pra acontecer. Manda um beijo pra todo mundo. Adeus! Aqui, ele aqui. Esse é o cara. Manda um beijo pra galera aí. Matheus, saudade. Não, você tem que falar um beijo pra galera. Manda um beijo pra galera aí. Um beijo pra galera. Valeu, gente. É aqui que eu fecho com vocês. Xarope. É aqui que eu fecho com vocês em frente à Geração Profética. Abraço.